Olá, hoje eu vou fazer um ponto fantasia em tricô, tá? Esse ponto é apenas duas carreiras e ele é múltiplo de 2 mais 1. Então aqui eu vou fazer uma pequena amostra e vou fazer aqui alguns pontinhos. Então a primeira carreira eu vou fazer aqui em tricô, tá? Então é só fazer assim até o final. Então a segunda carreira, eu vou fazer esse primeiro ponto, tá, em tricô, ok? Bom, esse ponto seguinte, ao invés de pegar aqui, tá, eu vou pegar aqui, ó, aqui embaixo, tá, e vou fazer o ponto meia. Então aqui, bem abaixo dele, um meia e derrubo, ok? Então aqui o seguinte em tricô, o seguinte em meia, pegando aqui embaixo e derrubo, o seguinte em tricô. E aqui o seguinte, pegando aqui embaixo, tá? Então é só fazer isso até o final. Então agora eu vou voltar à primeira carreira, tá? Então esse primeiro pontinho aqui, faço em tricô. E os demais também em tricô, tá? Então é só seguir fazendo esta carreira e as demais. E olha só como fica bonito esse ponto, tá? Então aqui é o direito e esse daqui é o avesso. Tá bom? Então é isso. Se vocês gostaram, deixa uma joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.